Amado seja por toda parte o Sagrado Coração de Jesus eternamente, 27 de janeiro, terceira semana do aprendizado, da catequese, é o tempo que aprendemos. Jesus vai lançando a sua mensagem para os seus discípulos, apóstolos, essa grande multidão. E é exatamente isso hoje. Jesus está à beira do mar da Galileia, uma grande multidão está ali, desejosa, sedenta, com fome e sede desse aprendizado. E Jesus, minha gente, não hesita. Jesus sobe numa barca e começa a ensiná-los. E ensina daquela maneira que nós tão bem conhecemos, através de parábolas. Parábolas usadas por Jesus, uma história contada, Jesus sempre usando imagens do seu tempo ali, da sua redondeza. Fala do pastor, do caminho, das ovelhas, do plantio, das sementes, algo acessível que todos possam compreender. Hoje, por exemplo, é a parábola da semente. O semeador saiu para semear. E quando ele semeia, várias sementes são lançadas. Algumas sementes caem pelo meio do caminho, outras caem nos espinhos, no terreno pedregoso, e outras sementes caem em terra boa. Hoje, minha gente, o grande questionamento para nós é: Deus lança a sua semente. O terreno é o nosso coração. Como está o nosso coração para que essa semente lançada brote e germine frutos? Será que o nosso coração está como aquelas sementes que caíram no meio dos espinhos? Ou no terreno pedregoso? Ou no meio do caminho? Oxalá, semente lançada em nosso coração, encontre uma terra boa, uma terra que produza 100 por 1, uma terra que tenha aí frutos saudáveis que possam brotar cada vez mais. Desça sobre todos vós a bênção de Deus, que é Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.